Papo furado, juro por Deus, papo firme. Lá no topo, enterrado no céu, para o bebê. Juro, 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 bebida, cerveja, cachaça, uísque. Tudo bebida aqui, que é bom começar a tomar, juro pela vida, tudo que é tomate. Cadê Carolina? Manda um beijo pra Patrick. Manda um beijinho pra Patrick. Manda um beijinho pra Patrick. Manda um beijo pra Patrick. Manda um beijo pra Patrick. Dá um beijo. É, manda. Manda, Carol. Beijinho pro café comer. Deixa ela, ela vai subir. Não, vira ela pra cá, hein? Funcionam como diácono e subdiácono. Geralmente são escolhidas pessoas de grande prestígio na igreja. Se possivelmente saberemos o nome daqueles que irão participar dessa missa ao lado do Papa João Paulo II. Onde não há que falte, ó. Tem mais bichão. O Papa vai dar início à celebração da missa com o sinal da cruz, mas antes ele realiza a incensação do altar e da cruz. O incenso que se queima e se eleva simboliza a oração que queremos que se eleve a Deus, através desta oração maior que é a Santa Missa. Renovação do sacrifício do Calvário, renovação da última ceia, presença de Deus no meio de nós. Esse presente pra Carolina. Da Cátia. Eu vou fazer isso aqui, meu. Vou abrir pra ver. Cadê meu?
aconteceu? Tá na mesa. Aqui, Vicente, bota aqui. Deixa eu ver. Esse aqui é meu. Chamado mestre de cerimônia. Ele que dirige toda a cerimônia da missa para que cada um realize a sua parte devidamente. Gostou, Carol? Fica realizado, já me sendo aqui. Conversa com você, valeu, tio. É, isso vai dar, escuta sozinho, né? Valeu. Deixa eu já aqui a já. Black Papa Noel. Em nome do Pai, do Filho e Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É assim que se inicia a missa. Deus esteja convosco. Nós estamos por causa nossa, da piscina, sacra mistério. O Papa agora convida as pessoas presentes a realizarem um ato penitencial, dizendo que lembrem quais pecados têm cometido e que aproveitem esse momento de graça para pedir perdão através do convite. Batendo no peito, se pede perdão de todas as culpas cometidas, tornando-se assim dignos da participação da missa. Miserável nosso e omnipotente Deus, que divide os pecados nossos, perduca a nossa vida. O Papa deu como uma absolvição a todos que estavam presentes, pedindo a Deus que perdoe os pecados. Olha aqui, mais um para você. Agora inicia o canto do Kyrie Eleison, palavra que significa Senhor, tenha piedade de nós. Por três vezes invocaremos o Senhor, tenha piedade de nós, e pois Cristo tem piedade de nós, e depois, Senhor, tem piedade de nós. Vamos ouvir este canto em gregoriano, que é uma das coisas mais bonitas que a igreja possui no seu tesouro de música sacra. É, vira tudo, é. Feliz Natal. É, fala. Quem é nele? Fala, Patrick. Feliz Natal. Pascal, Pascal. Manda um beijo para Pascal. Vem cá, Carolina. Mamãe,
Não, é Santa Júlia, é Santa Júlia. Dá pra Júlia. Tá aqui o senhor. É, é o seu. Caro, caro, manda um beijo pra Pascal. Manda um beijo pra Pascal. Manda um beijo pra Pascal. Bota, bota isso, bota isso. Bota, bota. Vem cá. Cadê o presente da Kátia? Da Kátia? Que pra Ju... Manda bichinho pra teu pai lá. Manda bichinho. Manda bichinho assim. Manda assim. Assim, o quê? Assim. Assim, pai. Júlia. Ah, esse pra cá. Não. É isso. Manda beijinho pra teu pai, manda beijinho pra teu pai. Um beijo pra Patrick. Assim. Manda um beijo pra Patrick. Isso, manda assim. É. Feliz Natal. Fala, Feliz Natal. Deixa dar pra Jorginho. Posso dar pro Jorginho? Não, não, ela não quer, esse é pra Carolina. Gostou de você? É, Caro? Caro? Olha pra papai. Dá um beijo pra papai. Gostou, papai? Ah, vai dormir cá, gente. Vai dormir cá. Carolina, gostou? Hã? Quer dormir o neném? Outra cabecinha. Outra cabecinha. Ali, ó. Cadê a caixinha dele? Ali, ó. Ele tem que dormir aqui. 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 É Pipoca, o nome dele? Aqui. Pipoca. É esse? É Pipoca. Tudo que tá aqui, sabia? Bota esse pra dormir. Vem, coloca na mesa, mamãe. Melhor pra você. Levanta. Tudo que tá aqui. Mas não as mulheres. Não as mulheres. Coloca na mesa. É isso pro Jorginho, pro cara, pro Natalia. É, eu sei. É? Já foi agora, né, Joelma? Aqui não. Pô, tudo que tem. Beijo pra Patrick. Ela mandou. Pascal. Não é do coisa. Manda um beijo pra Patrick. Patrick, chama a Patrick. Hã? Pascal e Patrick, manda um beijo. Manda um beijo para Pascal. Olha pro papai. Manda um beijo para Pascal. Manda beijo, mãe. Manda beijinho. Carolina. Não, pra ela chorar. Carolina, cadê? Manda beijinho, mãe. Manda beijinho pra lá. Assim, Caro. Manda beijo pra tia Antoinette. Manda beijinho. Capicinha, mamãe. Capicinha. Capicinha. Capicinha.